E aí galera, meu nome é Daniel e esse aqui é mais um Dani Ideias. É um ano importante para o país, um ano de eleição. Nós vamos eleger deputados, senadores, governadores e presidente. Então eu resolvi fazer esse vídeo para explicar um pouquinho sobre as funções do legislativo, mais especificamente dos deputados federais e senadores, e do executivo, mais especificamente do presidente da República. Então, vamos lá. Antes de mais nada, é importante entender que esse lance de dividir o poder em três partes, que a gente tem executivo, legislativo e judiciário, não foi sempre assim. Antes, na Europa, no que a gente chama de antigo regime, o poder era concentrado na mão de uma pessoa só, no caso do rei. Foi o momento que a gente chamou de monarquia absolutista. Só que essa concentração de poder na mão de uma pessoa só, com o tempo foi caindo em contradição, as pessoas passaram a questionar todo esse poder concentrado e começou a surgir ideias de diluição desse poder. Uma das ideias mais fortes foi a de Montesquieu, que sugeriu a tripartição desse poder em três. Então, diluiria essa concentração de poder numa pessoa só e formariam três tipos de poderes, três funções do poder, dividido em mais pessoas para que não houvesse tanta concentração, o poder ficasse numa pessoa só. Essa teoria de tripartição dos poderes influenciou bastante, principalmente a Revolução Francesa e a Revolução Americana, e chegou também aqui no Brasil. Só que aqui no Brasil a gente entende que essa teoria ela é um pouco mais branda, porque não é totalmente absoluto o poder executivo, tem só uma função, o legislativo outra e o judiciário outra. Esses poderes eles vão se misturar, tem suas funções principais, que são as funções típicas, que é o que a gente vai falar aqui, mas eles têm também as suas funções secundárias, que seriam as atípicas. Mas aqui nesse vídeo a gente vai falar a respeito só das funções típicas. Primeiramente, então, poder legislativo. A função legislativa é caracterizada pela edição de atos que vão influenciar a nossa norma jurídica. Ou seja, a função do legislativo é criar leis e essas leis vão influenciar diretamente como a gente age. O que pode fazer, o que não pode, caso não possa, quais serão as punições. Enfim, vão editar normas e leis para que a gente siga. No Brasil, o poder legislativo federal, ou seja, que envolve todo o país, é exercido pelo Congresso Nacional. O Congresso Nacional é dividido no Brasil em duas casas: o Senado e a Câmara dos Deputados. Então, onde ficam os senadores é onde ficam os deputados federais. O Senado é o órgão que vai representar o interesse dos estados do país. Então eu sou do Paraná, os senadores do Paraná têm que representar as vontades do Paraná, os interesses do Paraná para com o Brasil. Já os deputados federais têm a função de representar o povo brasileiro. Então, o Senado vai representar os estados, enquanto os deputados vão representar os interesses da população, do povo brasileiro. Na época da votação, na hora da votação, para o Senado nós elegemos três membros, certo? Cada estado vai eleger três pessoas que serão os representantes desses estados no Senado. Esses senadores terão um período de mandato de 8 anos. Então, as pessoas que nós elegemos para serem senadores ficam lá por 8 anos, certo? Mandato de 8 anos e eles podem se reeleger à vontade. Já os deputados federais, por outro lado, nós elegemos de acordo com o número de pessoas dos estados. Então, é o que a gente chama de proporcionalidade. Não tem um número exato para cada estado. O número de deputados a serem eleitos por estado vai variar de acordo com o número de pessoas no estado. Então, os estados que têm mais pessoas vão eleger mais deputados. Os estados que têm menos pessoas vão eleger menos deputados. Existe todo um cálculo para ser feito aqui, mas a gente não vai entrar no mérito desse cálculo da proporcionalidade. Ao contrário dos senadores, o mandato de um deputado federal é de 4 anos, não de 8. E eles também podem se reeleger à vontade. Não existe um limite de reeleição. De maneira geral, a atuação dos deputados e dos senadores se dá por meio de projetos de lei e emendas constitucionais. Ou seja, projetos de lei é um documento que o deputado ou o senador vai apresentar e esse documento vai constar uma lei que ele queira que entre em vigor, explicando qual é o motivo da lei, o que que ela vai, por que que ela está acontecendo, o que que vai acontecer caso essa lei seja aprovada. Vai organizar esse documento, apresentar tanto para a Câmara quanto para o Senado, vai entrar em votação esse documento, caso ele seja aprovado, ele entra em vigor. Existe todo um procedimento para aprovação de um projeto de lei, mas a gente não vai entrar no mérito da questão aqui. São diversos os tipos de lei que podem ser propostos pelo Legislativo. Eu elenquei aqui algumas, né, algumas funções mais específicas, só para exemplificar, para a gente não ficar tão no abstrato aqui. Os deputados e senadores, eles podem editar leis
que falem a respeito, por exemplo, do nosso sistema tributário, então dos nossos impostos, das nossas arrecadações e da distribuição dessas arrecadações. Então, como serão coletados os impostos, quais impostos serão coletados e como eles serão utilizados. Um exemplo aqui é a PL 7325 de 2014, que ela altera o valor da tabela do imposto de renda para pessoa física. Então, se você é uma pessoa física, assim como eu, né, não tenho CNPJ, é uma pessoa física, você tem um imposto de renda para pagar todo ano. E esse imposto ele vai ser pautado numa tabela. Dependendo da sua renda, você vai pagar um percentual de imposto. Essa tabela ela varia de ano para ano. E é por meio de uma lei feita por deputados e senadores que os valores dessa tabela vão ser alterados. Então atinge diretamente em você. Outro setor que o legislativo pode dar o seu pitaco, legislar sobre programas sociais, regionais e setoriais de desenvolvimento. Então são programas, né, ideias, planos para o país crescer, né, para desenvolver. Então, ideias de como será feito para gerar um desenvolvimento no país. Um exemplo que eu trouxe aqui é a PL, né? PL é Projeto de Lei 5.788 de 2016. Foi uma PL proposta pelo deputado Eduardo Barbosa, do PSDB, e ela institui o Cadastro Único para Programas Sociais do Governo, ou seja, a partir da aprovação dessa PL, para você participar de um programa governamental, programa social, por exemplo, Bolsa Família, Minha Casa Minha Vida, você faz um cadastro só, não precisa ter um cadastro para cada programa social. Parece uma coisinha pequenininha, parece uma coisinha boba, mas esse tipo de coisa, quando é colocado em vigor, atinge todos os brasileiros. No caso aqui, principalmente aqueles que necessitam mais de uma ajuda governamental. Também podem os senadores e os deputados legislar a respeito das telecomunicações e radiodifusão. Então, como que vai ser organizado o sistema de distribuição de concessão de televisão? Quem serão as redes públicas que nós temos? Como elas devem funcionar? Quais são as regras que elas devem seguir? Isso tudo é organizado por meio de leis. Por exemplo, aqui, a PL 3880 de 2015, que obriga a oferta de planos alternativos de serviço de telefonia. Então, não tem a obrigação de aceitar só um tipo de serviço de telefonia. Toda empresa que presta serviço de telefonia vai ter que trazer planos alternativos. Não pode colocar só um tipo de plano e falar assim, ó, ou você aceita ou você não vai ter telefone, não vai ter relação de comunicação por meio de telefone. Não, a empresa tem que trazer outras formas. A ideia aqui é que tenha um leque amplo de possibilidades para que diversos consumidores possam utilizar o serviço que mais é adequado a ele, tanto em relação à sua renda ou os tipos de uso que ele faz do telefone. Sem esse tipo de coisa, as empresas poderiam, por exemplo, colocar um plano só e se você topar, você tem o serviço, se você não topar, não tem. Outro aspecto que eu elenquei aqui é que o Poder Legislativo ele pode dispor a respeito das nossas moedas e da emissão de moedas e como que isso vai se dar. Por exemplo, tem um projeto de lei aqui, 6721 de 2016, ele não foi aprovado ainda, mas a ideia dele é que seja extinto qualquer tipo de circulação de moeda física. A ideia dessa PL é que seja extinta a moeda física, então não vai mais existir dinheiro em papel nem em moeda especificamente, e as transações feitas serão feitas apenas de maneira virtual. Essa PL ela está ainda, né, sendo discutida, mas imagina só se ela for aprovada. Não vai mais existir dinheiro vivo, dinheiro moeda. Será que essa PL será aprovada? Será que não será? Será que não será? Quais interesses estão por trás dessa PL? Certo? Então são coisas que a gente pode pensar aqui. Também cabe ao Poder Legislativo aprovar estado de defesa e intervenção federal, que é o que está rolando no Rio de Janeiro nesse momento. O Temer, né, o presidente, ele colocou a intervenção, mas essa intervenção precisa ser aprovada pelo Congresso Nacional, certo? Pelos deputados e pelos senadores. No caso, foi aprovada. Além disso, cabe aos próprios deputados e senadores fixar os seus subsídios. Então, eles que decidem quais subsídios eles terão. Outra coisa que é importante é que cabe aos deputados e senadores julgar anualmente as contas prestadas pelo presidente da República. Então são os relatórios da execução dos planos de governo. Oh, o plano era esse, cumpriu, não cumpriu, por que não cumpriu? Fazer essa análise toda, beleza? Galera, esse vídeo foi sobre o poder legislativo, as funções então de deputados federais e senadores. Espero que tenha ficado um pouquinho mais claro quais são as funções deles, que vocês tenham compreendido um pouco melhor qual a importância deles na nossa sociedade e o tanto que nós temos responsabilidade na hora de escolher quem são as pessoas que vão ocupar esses cargos. Beleza? Se você gostou do vídeo, você deixa aquele like que isso ajuda a divulgar um vídeo desse, que é um vídeo importante, eu acredito que seja um vídeo importante.
Se você quer acompanhar o meu canal, você se inscreve aqui. Se você tiver alguma dúvida, coloca aqui nos comentários, por favor. Se tiver alguma coisa que eu me equivoquei na minha fala, você acha que está equivocado, coloca também aqui nos comentários. Se você tem alguma sugestão de como melhorar os vídeos, ou então sugestão de vídeo, também, por favor, coloca aqui no comentário, que isso me ajuda muito a saber que tipo de conteúdo fazer aqui pro canal. Beleza? Muito obrigado, um beijo no coração, um aperto de mão sincero e valeu!